Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Você que não é inscrito aí no canal, inscreva-se no canal para conseguir assistir os vídeos aí que eu vou deixar disponível aí para vocês, para iniciantes e para quem está querendo aprender um pouco aí sobre mercado financeiro, bolsa de valores, sobre como mexer nas plataformas, alguns conceitos aí que são importantes aí para vocês. Vou deixar na descrição do vídeo aí as playlists e alguns vídeos é necessário aí somente para inscrito, então você tem que se inscrever no canal aí. E já colabora aí com o canal também, tá? Se quiser ser membros aí do canal, a gente tem as lives aí, pra quem quer conhecer o EAD, de vez em quando eu abro ali pros membros, a galera a gente troca ideia, dá uma desenvolvida no pessoal aí, que quer vir pro EAD também, conhecer alguma coisa, tá? Então participa aí do membros, e membros também vai ter os sorteios aí de contas, sorteios aí que a gente faz aí com os membros. Nossos membros é bem legal, nossos membros participam das lives ativamente aí também. E isso aí. Para entrar no EAD é www.shaketrades.com.br, tá? Nosso EAD todos os dias aí, mercado rolando. E a gente tendo nossa aula aí, tá? No mini índice, mini dólar, futuros. O que a gente teve aqui? Vamos ver o mini índice hoje, começar aqui com o mini índice. O que a gente teve no mini índice hoje aqui? O mini índice já abriu aqui, em cima, batendo uma resistência. A gente tinha um stopzinho aqui, né? Então a gente já abriu vendendo ele para buscar alvo aqui. Tá? Então, primeiro trade do dia. Segundo trade do dia, rompimento, compra. Para buscar alvo aqui nesse ponto aqui. Foi lá, cravou o alvo, bateu, ele foi, faz parcial. Às vezes você entra de novo, né? Faz dois trades, depende do estilo aí. E da estratégia que você vai usar, tá? E da paciência e tudo mais, né? E faz esse trade. Chegando nesse ponto aqui, lá no EAD, a gente estava tentando fazer as vendas aqui, ó. Toda vez que ele bateu aqui, fazer as vendas para buscar esta região aqui, ó. Tá? Faz a venda, parcial, volta, stop. Faz a venda, parcial, volta, stop. Faz a volta, stop e tal. Fizemos 4-5 vendas aqui, tá? E ele tirava a gente no 0-0. Até o momento que ele rompe. Rompeu, a gente compra aqui, alvo aqui, tá? Parcial, sai no zero também, se você quiser, vai que ele rompe, continua, né? Mas no caso, também, antes de sair para o almoço aqui, deixei essa venda aqui para o pessoal, a gente estava tentando buscar alvo aqui, tá? O mercado só chegou ao topo aqui, só testou topo, então deu alvo, novamente uma entrada, parcial aqui, deu o segundo alvo. Bateu nesse ponto, aqui é onde ele fica trabalhando. A venda de confirmação é aqui. Tá? Então ele deu mais uma venda e ficou de lado. Tá? Não conseguiu romper, tá? Não conseguiu romper, tirou no zero. Venda de novo aí. Tá? Não foi, voltou, tirou no zero. Tá? E para amanhã, o que a gente tem? É mercado difícil, tá, pessoal? Mercado já avisei, tinha avisado lá no Instagram. Usem stops, avisei no grupo nosso, a gente tem um grupo Telegram aí, ó. Eu dei uma avisada aí porque eu sabia que poderia ser um dia desse jeito aí, voltando na cara de vocês o tempo todo. E às vezes o cara que está iniciando aí, ele tem uma noção de pegar um trade direcional e hoje não seria o dia, né? Uma vez ou outra seria a oportunidade, só que a maioria das vezes os iniciantes pegam o trade contrário e aí acabam tomando prejuízo. Então eu falei, né, eu pedi ali se vocês não tivessem no EAD para definir um stop e tomar para evitar perdas, né? Evitar prejuízos. E tem que tomar cuidado, pessoal. Tem que tomar cuidado aí. Mercado ruim, mercado difícil. Tem que tomar cuidado para no outro dia, quando ele estiver excelente, você faz grana. Tá? É assim que a gente faz sempre. O que a gente tem para amanhã aqui, pessoal? Para amanhã é a seguinte situação. Rompeu esse ponto aqui, a gente vai buscar essa região aqui, né? Ele volta a testar, se ele continuar aqui, vamos vir buscar esse ponto e trabalhar aqui nesses pontos aqui. Algo nesse sentido.
Ele pode também, né, se ele ultrapassar esse ponto, continuar um pouco aqui, bater alvo aqui, né, se ele ultrapassar esse ponto. Ele pode trabalhar um pouco aqui, rompeu esse ponto, a gente já dá ignição de baixa, tá? E ele pode continuar bastante para baixo aqui, tá? Muita atenção a isso aí. Ele pode tirar vocês muito tempo trabalhando nessa região, então tome muito cuidado, tá? Se você vai achar que ele vai romper, ele vai um pouquinho aqui, aí ele volta e depois passou desse ponto, ele dá a venda. Tá? Muito cuidado aí na tomada de decisão de vocês, tá? No índice é isso aí, né? No índice é isso aí. Se ele romper aqui, se ele continuar rompendo, a gente tem alvo aqui em cima, tá? Se ele continuar seguindo a ondinha normal, né, tiver força, ele vai lá em cima. Se não, ele volta, né? É o que eu falo. Ele volta, vai buscar a liquidez dele aí para depois ganhar força e às vezes seguir lá, dar alvo ou não, né? Como ele tá no topo histórico, se ele não chegar nesse ponto, ele cai forte. Certo, pessoal? Vamos dar uma olhada no mini dólar. O mini dólar aqui, a gente fez uma compra aqui hoje, tá? Fez uma compra aqui para buscar alvo aqui, ó. Era para buscar um alvo aqui. Ele veio só até metade, voltou. A gente zerou a posição. A partir daqui era vender e vir com o preço, né? Vender e vir com o preço. O alvo era aqui. Aí ele chegou próximo do alvo aqui. Zeramos a operação. Compra parcial aqui no 50. Parcial não, né? É alvo 58, mas se quisesse fazer parcial 58, estopar no fundo, tá? Dava pra fazer parcial, mas o alvo era 58 aqui. Eu mostrei pro pessoal hoje aqui, né, como ele ia trabalhar nessa consolidação, nesse eixo aí, e foi certinho, né? O tempo todo ele rompia e voltava a buscar os pontos. Foi o que a gente marcou aqui também, eu vou deixar marcado aqui para amanhã, porque aqui a gente pode ter um trade forte amanhã, né? Então, se ele vir, né, se ele vir ali, então... Hoje a gente ainda ficou, contou com esse rompimento de alta aqui, pegamos todo ele, inclusive esse trade que foi bem rápido, né? Ele veio aqui, pagou bem legal a gente bem rápido, tá? O alvo no 85 aqui, ó. O alvo foi 85, nosso alvo, cravou lá, né? Cravou no 85 aqui, perfeito, hein? Pra quem tava na sala, conseguiu recuperar às vezes um lozinho que tomou aí, né? Quem teve atitude. Quem tá começando agora novo na sala, pessoal, muita gente entrando nova aí. Assista os últimos vídeos ali que vai ajudar vocês a se orientarem, os vídeos conceituais, os vídeos de estratégia, vai ajudar bastante vocês aí, tá? Aí depois ele voltou, tá, pessoal? Voltou no 58 e ficou aqui lateralizando, tá? Aqui eu marquei para vocês aqui, ó, possível compra nesse ponto aqui, ó, comprou, ele foi lá e não foi buscar o 5404, né? Aí ficou lateralizando, voltou de novo no 58, não conseguiu romper. O que a gente tem para amanhã? Nele aqui a gente tem a seguinte situação. Aqui ele pode, ultrapassando aqui, ó, esse ponto aqui, ó, ultrapassando aqui, a gente tem uma queda muito grande, tá? Se ele ultrapassar, ele pode chegar nesse ponto aqui, ele pode chegar nesse ponto aqui e voltar tudo buscando alta, tá? Se ele não ultrapassar esse ponto aqui, ele só dá esse ponto aqui e depois ele volta tudo buscar alta. Se ele abrir aqui e tal, né? Ele pode abrir aqui, ó, testando essa região, tá? E voltar aqui, ó. Voltar a trabalhar pra cima aqui já, tá? Voltar a trabalhar pra cima aqui, inclusive até romper e buscar alta. Algo nesse sentido aqui, tá, pessoal, pra amanhã. O mercado tá... Deixa eu mostrar pra cima aqui um pouco os pontos, pra vocês entenderem. Ele pode fazer isso aqui, ó. Dar uma trabalhada aqui, né? E já vim buscar esses pontos aqui pra cima. Ou rompeu isso aqui, pessoal. Rompeu isso aqui, tudo bem. Ele pode até trabalhar aqui, tá? Ele só não pode passar aqui. Passou aqui, ele segue com ele, tá bom? Isso é noção de possibilidades. A gente não tá aqui pra dar call, né? A gente fala das possibilidades e acompanha o mercado com vocês aí todo dia. A gente tem nossa expectativa ali, a gente não fala para atrapalhar o cara, fala sempre para desenvolver as pessoas, tá? Você entender de uma vez por todas que você não tem que saber para onde o mercado vai, você tem que saber o que você quer do mercado e como você vai tirar dinheiro dele. É isso aí que a galera aí que vai no presencial aí de Campo Grande agora, que vai ter agora mês de fevereiro,
vai aprender, tá, pessoal? Vocês vão aprender a ter tranquilidade, operar nos pontos que vocês vão ganhar dinheiro ali, vão saber estopar, aprender ganhar, perder, aprender fechar o mês positivo, aprender a dosar a tua mão, tá? Aprender a fazer dinheiro, tá, pessoal? Quero que vocês sejam os melhores analistas, os melhores... Né? Não quero nada, só quero que vocês ganhem dinheiro aí, façam dinheiro com tranquilidade, sabendo que vocês não vão ficar aflitos na frente do computador, aí, tá? Que é o duro aí do iniciante, perder essa aflição aí na hora de operar e só ficar perdendo, agoniado, angustiado. Eu tenho um pouco de... Quando a gente faz esses vídeos aí pra vocês todos os dias aí, do rotina e tudo mais, é um pouco de passar um pouco aí uma noção que dá pra fazer, mas não faz de qualquer jeito não, tá, pessoal? Vocês não sabem fazer, não adianta teimar. Você vai teimar, quem faz experimentação perde dinheiro. Toda experiência, pessoal, lembra de uma coisa. Toda experiência faz você perder dinheiro. Você perde, ganha, perde, ganha, perde, ganha até se aprender. Esse perde, ganha leva tempo. Esse tempo, lá na frente, vai fazer diferença. É isso que a gente tenta mostrar pra vocês, tá bom? Tenta aprender aí, ó, nos vídeos do Rotina. Tem um monte de vídeo, fala de tudo, cara. Desde o começo, quantidade de lote, horário, tem de tudo, cara. Vocês vão aprender legal aí no Rotina, vocês aprendem legal, bastante coisa. Tem uns vídeos que vai ter só resultado, outros que é só trocando ideia com a galera mesmo, mas a gente tem um pouco de tudo aí pra não enjoar também, tá bom? É a rotina minha, né, no caso, mas que ajuda, eu sei que tá ajudando bastante gente. Obrigado aí por vocês estar sempre participando aí comigo, obrigado pelos likes aí, obrigado os haters aí, vocês são fundamentais aí pra divulgação do nosso trabalho sempre, tá? E tamo junto, pessoal. Um abraço pra todo mundo. Hater, aqui você passa mal. Hater, você é meu funcionário, só que você é meu funcionário de graça. Tamo junto, pessoal. Um abraço e até a próxima. Valeu.